Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. E hoje vai ser também a box cheia de charme, que é uma box de acessórios. É uma assinatura que eu pago anual e ela custa R$ 60 por mês. Então, o tema desse mês de novembro, o tema é cores. As cores do verão, né? Vamos lá. Uma olhadinha por cima, vamos ver. Um brinco, tirar aqui, diferente, colorido, bonito, diferente, né? Vamos colocar isso. Eu terminei de gravar a outra. E tirei os acessórios para gravar essa. Olha que lindo. Passar uma pulseira. Ai, linda. É um de tecido que tem dentro aqui, ó. Esse entrançado. Aqui no começo coloridinha. Bonita, né? Agora a pulseira é mais difícil de colocar só, né? Deixa eu ver se eu coloco ao contrário. Consegui. Linda. Aí eu colar. Também colorido desse lado. Um rosa, um amarelo neon, vai ficando verde, lilás, né? Vai pro azul aqui em cima, estilo corrente. Deixa eu ver aqui. Quase eu corto o bicho. Vamos ver como é que fica. Gente, enquanto isso, deixe seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Olha que lindo, bem colorido, bem alegre, né? E gente, que é um brinco tipo piercing. Esse aqui eu acho que eu não sei colocar ainda. Depois eu vou ter que ver como é que coloca. Olha que lindo! Aqui desse outro lado. Gente, esse aqui eu não vou saber usar. Não tô acertando nem o buraco da orelha, velho. O que é que vocês acharam dessa caixinha? Vocês gostaram? Vale a pena, não vale? R$ 60, umas coisinhas diferentes. Gente, esse eu não vou saber usar. Deixa eu dar pause pra ver se eu consigo. Gente, coloquei. Olha meu cabelo. Vou ter que usar alguma coisinha que vem nas minhas caixinhas pra ficar bonito. Gente, eu coloquei, não sei se tá certo, ó. Mas eu acho que eu teria que ter outro buraco aqui, que eu usaria. Eu tirei desse lado, né? Eu usaria esse e o outro no outro buraco, né? Vocês acham? Que aí teria que ser num segundo furo e aqui eu usaria um desse. Ó, mas eu acho que eu enganchei certo. Será que tá certo? Legal, mas esse aqui eu não sou de usar dois buracos, só tenho um. Eu acho que não combina muito comigo. Quem sabe, né? Verão, vai que eu vou, saio e coloco, né? Porque não combina que a gente não usa. A gente acha que não combina. A gente tem que usar, mudar, né? Sempre a mesma coisa. Muito interessante essas caixinhas aí, que vem coisas diferentes que a gente não.